Olá, amigos do canal Chamasa, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Nós viemos para mais uma edição do seu jornal do Masa. Para tanto, nós vamos utilizar o estado de São Paulo deste sábado 23 de outubro de 2021, em edição 46.757. Onde no primeiro caderno, na página A37, portanto, no setor metrópole, nós vamos repercutir uma reportagem sobre ciência feita pelo Fernando Reynard, que é muito, presente no nosso canal, ele que é biólogo. Reportagem tem o seguinte título: Quem descobriu a América? Com destaque: análise de árvores indica a presença de povoados vikings 417 anos antes da chegada de Colombo. Essa história da descoberta nórdica da América, ela é bastante antiga, porém a ciência ainda não tem prova, não tinha provas. E agora parece que está definitivamente encontrando. Aprendi que a América foi descoberta por Cristóvão Colombo no dia 12 de outubro de 1492. Isto mesmo, gente. Isso aconteceu na ilha de Guanahani, que hoje pertenceria ao arquipélago das Bahamas. Mas isso é uma mentira. Nós humanos não surgimos nas Américas, mas na África, e nos espalhamos pelo mundo. Aproximadamente 20 mil anos atrás, atravessamos o Estreito de Bering e chegamos no hoje Alasca. Esses foram os verdadeiros descobridores da América. Antes deles, nenhum Homo sapiens tinha pisado no continente. Note que ele está dando uma origem chamada de Beríngia. Porém, nem todos estão de acordo. Muitos acham que esse povoamento da América teve outros caminhos e foi até mais antigo. Depois deles, todos que chegaram por aqui encontraram descendentes. Foi o caso de Cristóvão Colombo e Pedro Álvares Cabral. Poderíamos dizer que a descoberta da América pelos europeus aconteceu em 1492. Mas a coisa complicou nas últimas décadas, quando foram descobertas diversas construções vikings no norte do Canadá. Lendas desse povo navegador relatam sua chegada na América em datas anteriores a 1492. Mas a data exata da chegada nunca pôde ser estabelecida. A novidade é que agora os cientistas descobriram a data exata em que as árvores usadas para construir os povoados dos vikings foram cortadas. Veja que impressionante. Foi em 1021, 417 anos antes da chegada de Cristóvão Colombo. O interessante é entender como os cientistas conseguiram cravar a data exata. O carbono 14 é uma forma de carbono formada na atmosfera quando raios cósmicos atingem moléculas do carbono. Lembrando que o isótopo mais comum é o 12, apesar de existirem vários isótopos do carbono. O 14 ele permite a datação. E faz pouco, os cientistas descobriram que em anos específicos no passado, tempestades solares provocaram um aumento brutal da quantidade de carbono 14. Anos na atmosfera, como em 913. As plantas absorvem o carbono 14 quando fazem a fotossíntese. Troncos de árvores possuem anéis de crescimento. Cada anel foi formado durante um ano de crescimento da árvore. Assim, se você medir a quantidade de carbono 14 nos anéis de crescimento de uma árvore, aqueles que aparecem quando você corta um toco, cada vez que você vai se aproximando do centro do tronco, a quantidade de carbono 14 vai caindo, pois aquele anel é mais antigo.
Essa queda é constante e reflete o decaimento dos átomos desde que aquele anel foi produzido até o presente. Mas se um dos anéis tiver uma quantidade muito maior de carbono 14, você sabe que aquele anel foi produzido no ano de 913, quando aconteceu a tempestade de raios cósmicos. Aí, basta contar quantos anéis existem entre o anel correspondente a 913 até a superfície da árvore e pronto, você vai saber a data que a árvore morreu. A conclusão é inevitável. A América foi descoberta pelos europeus em 1021. Que situação mais fantástica, utilizando então o conhecimento, a ciência, a atualização, nós conseguimos determinar. Falava-se muito entre 970 e 1050, com a expedição de Erik o Vermelho, Leif Erikson. Mas agora foi determinado com precisão esta data pelo conhecimento científico. É isto, ficamos por aqui, esperamos vê-los oportunamente em uma nova edição do seu Jornal do Maza. Tudo de bom, pessoal? Até uma próxima. Tchau, tchau.